O governo de Santa Catarina e a Sociedade Catarinense de Pediatria assinaram ontem um termo de cooperação técnica para a formação de um grupo de trabalho que fará análise sobre o número de leitos de unidades de terapia. A pesquisa será feita de maneira conjunta em todas as UTIs infantis do estado. Com isso, será levantado dados nos sistemas de informação sobre o número de leitos nas unidades públicas e privadas, a qualidade entregue pelo Sistema Único de Saúde, além de especificar se o leito está ativo, inativo ou se ainda falta algum equipamento. Este termo de cooperação com a Sociedade Catarinense de Pediatria e Neonatologia vai nos apoiar nos estudos que estamos realizando com relação à necessidade dos leitos de UTI neonatal e pediátricos no estado de Santa Catarina. Santa Catarina precisa ter estes leitos distribuídos em todas as regiões e o saber da sociedade vai além das normas técnicas, por isso que ele é muito importante para nós, a Secretaria de Estado da Saúde. Este acordo busca trazer soluções para problemas de falta de leitos no estado, por meio do conhecimento da Sociedade Catarinense de Pediatria. Eu acho fundamental esse tipo de parceria. Fico muito contente que a secretária Carmen nos chamou, né? Porque eu acho que precisa ser aliado o conhecimento técnico, né, com a administração. Não adianta nada as pessoas que não estão vivenciando o problema, que estão na parte administrativa, resolver e direcionar isso. Eu acho que é muito importante essa parceria, porque nós, que estamos também na linha de frente, nós sabemos, né, e podemos ajudar nessa parceria. Termos a expertise, o conhecimento, o saber dos profissionais médicos da pediatria e da neonatologia, para nós é muito importante. Por quê? Porque nós vamos além das normas técnicas e é isso que nós precisamos. Não basta ter normas que ditam quantos leitos pelo conjunto de habitantes, mas sim aonde precisamos ter esses leitos e o saber epidemiológico desses profissionais é muito importante para nós. Os dois órgãos deverão indicar os representantes que atuarão no grupo técnico, que definirá os períodos dos dados que serão levantados para análise e o cronograma de execução das atividades do termo de cooperação.